Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vamos testar a potência aí, ó, da moto que falam que é braba, né, neguinho? Será que é braba? Ah, parece que é sim, né, mano? Ah, tá original ali, tipo assim, andando na sua MT e andando nessa moto aqui, tipo, né? Eu não senti muito, assim, diferença, porque, né? É diferente, diz que a MT-07 aí tá batendo em Hornet, é verdade ou mentira? Ah, tá espancando o Hornet. É mesmo? Tá. Eita, ó, minha mãe tá ligando aqui, mano. Atende e fala pra quem tá gravando o vídeo, tá atrapalhando o bagulho aqui, mano. Henrique. Oi. Tá aqui na minha frente. Ela tá gravando vídeo aqui agora. Ela tá gravando vídeo. É o Nego Bala. Tá em modo avião aqui, ó. Você viu se eu não coloco modo avião aqui na câmera? Neguei ficar ligando. Falou? Rapaziada, então, nem andei com a moto direito, mano. Eu saí da Yamaha, vim pra cá. Hã? Jogaram o Vitinho. Ah, jogaram o Vitinho? Ô, nós saímos da Yamaha, nem andei com a moto direito, mano. Nem andou. Deu uma puxadinha na pista ali e voltei. Tá vendo as marcas aqui, ó, do novo, do zero. Ô, será que vai marcar no painel aqui a velocidade? Marca, né? Ah, geralmente essas motos é tudo no câmbio ou no ABS. Então, né? Ela vai saber já o top speed que ela vai dar. É, exatamente. Aqui, né? Exatamente. E ela vai descobrir a cavalaria. O que você acha que tem de cavalaria? O que ela tem de motor? O que ela tem de motor, Cauê? É... 890 cilindrada? Eu acho que é. Motor? Acho que é 890 cilindrada. Uma CB1000 tem... O quê? Um 100... 212. 112. 112 de motor, né? É. Não, de roda. De roda? É, de motor acho que é 120. É, eu ia falar um 120 de motor. Ah, vamos colocar que esse aqui tem uns... Uns 105? É, uns 105, 108 de roda. De roda? Não sei, vamos ver, também não sei. Vamos dar uma passada aqui agora então. Mete o bronca então. Monta aí, mete o pau que nós vamos ver o que vai dar. Isso aí aguenta o Ducati, Cauê? Não aguenta nada. Aguenta não? Aguenta não. O Ducati tá boa agora? Isso, vai arrebentar. Então eu vou ter que tomar pau pra uma moto de 780 cilindrados ou uma moto de 680 cilindrados? É isso aí mesmo. 780? Tem 802. 803, a sua moto? Na verdade. É 803? 803. Chega num 780, mano. Ah, então tá quase pau a pau aqui. Aqui tá uma vantagem de uns 90 só. 90 aí, ó. Todos. 90 e todos. Tem um cilindro a mais, ó. Fala aí. É. Ah, tem um cilindro a mais que os dois? Se perder pra dois cilindros, vai ficar feio. Mas aqui é pistãozinho 80 só, mano. Mas aqui é custa um milhão de reais. Não, é 380 aqui? Aqui é 380. Nossa, mano. Acho que o custo dobrou o preço. Porque é 3,80. Só que o curso tá lá embaixo. Ah, o curso tá aí, o curso tá lá embaixo lá. E aí? Essa moto aqui tá com barulho de 2 com 3 de cilindro, tá meio estranho, né? É barulho de 2 com 4? É 2 com 4. Meio 2, meio 4 cilindros. É, né? Tá estranho esse barulho. Parece que é 2 cilindros, parece que é 4 cilindros. É, parece. Aí rapaziada, a moto tocou, nós vamos ver quanto que... Oh, depois tá que ela vai. Hã? Não, não vai não. Tá o controle de tração ligado? Tá. Você quer desligar o controle de tração? Lógico, a moto não anda. Vamos ver aqui rapaziada. Peraí, pra baixo, será? Pra cima? Ah, vocês vão desligar não, mano. Esse botão aqui, ó, agora. Aperta a embreagem, acho que tem que apertar a embreagem, vai, aperta. Acho que a moto tem que estar parada pra mudar. Tá parada? Tá. Olha lá, off. Desligou o controle de tração. Agora vai patinar, hein? Grande, a moto tá indo. Mas eu testei ela no modo A, no modo B, não sinto diferença, mano. Não. Mas eu dá uma passada no modo A, no modo B, sei lá. O ABS acionado, a moto não vai. Fica cortando aqui, ó. Não anda. E no modo standard aí fica, vira uma XJ6. É mesmo? É. Você é louco? Sexta? Sexta, é? Passa de sexta, já para ver o top speed dela aqui, ó. Tá bom, hein? Eu não gostei muito de freio não, mano. Oh, não, eu achei que tem que apertar muito pra parar. Ó, rapaziada, ó. Neguinho,
A moto parece que você tirou a mão? Ah, na hora que eu achei que encheu o pulmão da moto, acabou o bagulho. Acabou, mano. É original, rapaziada. Essa moto aqui, ela tem um tipo de corte pela velocidade. Quer dizer, ela não chega a cortar. É, pra quem já teve Corolla, você vai saber o que eu tô falando. É. Eu tinha um Corolla lá, se acelerar, vai dar 210 e murchava, fazia brrr, né? Ó, mas é isso aí, vai ter que liberar essa moto. Será que vai afetar alguma coisa, no caso, se você diminuir a transmissão? Não sei, né? Tem que fazer o teste. Eu creio que sim. Porque ela vai parar nos 225, independente da transição que tiver. Mas você vai estar mais rápido. Pode ser. É, é. É, né? Tipo assim, antes do corte, eu acho que vai estar um pouco mais rápido, né? É. Vai estar rendendo mais velocidade. Isso. Só que ela vai parar nos 225, mesma coisa. O painel vai marcar a mesma coisa, sabe? Na velocidade real, por GPS. Então, puxa, eu duro que isso aqui vai influenciar muito na cavalaria, mano, eu acho. Influencia, ô louco, mata a moto. Mostra pra nós a cavalaria, velho. Mostra aí, mostra pra nós ver. Rapaziada, ó. Vamos ver o grafo aqui. Nossa, o grafo ficou bonito, né? Tá bonito. Quer dizer que, tipo assim, se aumentar... Mano, a moto só rende, mano. Nossa, se aumentar a velocidade lá e o RPM ali, o bagulho vai até no corte. Então, mostra aí quanto deu de cavalo. Quase 110 cavalos? Exatamente. Agora a gente vai fazer um negócio. Vamos puxar na ficha técnica. Quem tem internet pra puxar na ficha técnica? Puxa, MT-09 2020. 2021 aí, ficha técnica. Moto 208 cavalos, rapaziada. Ô, 108 cavalos. 208 cavalos. Nem a BMW tem 208 cavalos direito. 108 cavalinhos, neguinho, aí. Umas BMW tem. Ô, se eu ver uma CB1000 dá 112, mano. 114, dependendo da CB1000. Mas é onde traz o torque, né, mano? É o torque de roda que diferencia. Eu falo pra você, essa moto aqui, moto. Ela não vai bater. 115 ela, de motor. 115 de motor. Ô, essa moto aqui ela não vai bater, ela vai esmagaçar uma CB1000. Ah, achei que você ia falar no MT-07. Achei que você ia falar nossas motos. ó, até os 200 por hora eu acho que eu bato no 6, mas depois, você viu que a moto morre, mano? Tem que estar vendo, porque... A moto falece? É cada um com seus problemas. Cada um com seus problemas? Sei lá. Ó, se você perder com ela, você pega a S1000RR, aí eu ainda deixo. Ah não, aí não vale. Ó, 115... Ó, mas eu vou falar um negócio pra vocês, viu? Menos... Tem uma surpresinha pra chegar pra ela já, viu? Acho que se bobear amanhã tá aqui já. Eu fui patrocinado no escape, tá pra chegar, viu? Um escapezinho. Escapa-vento? Um escapa-vento pra essa moto aqui, ó. E você vai ver quem que mandou um escape pra ela ainda. Você vai ver. Você sabe. O Cauê sabe. Vai chegar amanhã. Eu sei. Vai chegar amanhã. Próximo vídeo ela já vai trocar o escape dela. Eu sei. Eu não sei. Você não sabe. Ainda vai ver. Cavalaria eu sei que já acho que não vai aumentar. Eu já sei de uma coisa. Hã? Que é três curvas. Ah, é. É nada. Ainda bem que você sabe. É nada. Ó, velho, que ninguém ia procurar aí não, cavalaria original pra nós ver? Eu falei, 115. Ó, 115 de motor? 115 de motor. Ah, então, ó, rapaziada, tem 115 de motor. Ó. No de rolo deu 108, mano. Aqui, ó. 115 vai. Menos... Vamos colocar... 15%. 10... 15% é muito. Então põe 12%, vai. Não, vou colocar... É, 10%. Pode ser 10. Vai dar 15, vai dar 100, vai. 100 cavalos. 100. Menos... Não. 10%. 103. 103. Então ela tá boa pra caralho que ela deu 108 aqui. Alguma coisa errada não tá certo, né? Já veio fuçada essa bomba aqui. Vai saber. Sei lá, mas tipo assim, é que varia a moto. Tem moto que perde 10%, tem moto que perde 15%. Às vezes aqui perdeu menos, às vezes perdeu uns 8%. É, varia de cada moto, mano. É porque a moto é zero. Não sei. A compressão ainda tá boa. A compressão tá filé, né? Dá pra jogar. O nego bala não andou ainda. Ixi, um monte de sexo não pegou. É. Rapaziada, então é isso. A moto original tem 108 cavalos. A gente vai salvar esse mapa aqui agora, salva. Que vai chegar o escape, eu acho que entre hoje e amanhã a gente já coloca o escape pra ver se vai mudar alguma coisa. Aí depois dá pra colocar um filtro nela, né? Um filtrinho. Fazer o sisteminha da caixa fria. Filtrinho meia calça. Meia calça. Tem um segredinho que você fez em sua moto que você vai fazer aqui também pra mim ou não? Faço. Pra ver como que é o sistema. Será que é uns 3 cavalinhos? Tem que ser aqui, será que é 3 bicos ou 6 bicos? Vai saber quantos bicos. Acho que é 3, né? Acho que é 3. É 3 bicos? É porque não dá pra escutar a moto, tipo, abrir e encher, não, né, mano? É, né? Aí vamos curtir a moto até não levar o Paulinho, porque na hora que levar o Paulinho fazer o trampo aí... Ah, aí não tem mais pra ninguém. Aí vai moiar, vai hein? Vai ter que voltar a linha 400 pra cá. É. Então é isso aí, rapaziada. É, a gente vai ficando por aqui. Moto aí, 108 cavalos de roda e 115 de motor, que nós puxou na ficha técnica. E próximo vídeo a gente vai colocar um escape, que, nossa, o barulho deve ficar louco o escape, hein, mano, essa moto, hein? Ah, vai ficar meio 4 cilindros. Um, dois, né? Top, né? Isso, então é isso aí, rapaziada. É nóis. Até o próximo vídeo e tchau.